Olá, educadores, bem-vindos à unidade 1, o que é pesquisa, esse é o tema número 1, não basta ler. Como eu desenvolvi este trabalho em sala de aula? Primeiramente, a gente vai ter que trabalhar, né, com o aluno a importância do estudar e mostrar que a leitura é uma das ferramentas do estudo. Só isso. Nesse tema a gente só trabalha isso. Porque o aluno confunde muito pegar o livro didático, ler, analisar as informações, né, compreender, e confunde que a leitura é o estudo. Não é. Ler é diferente de estudar, né? Estudar a gente se aprofunda na informação, se aprofunda no conhecimento. Leitura eu posso muito bem pegar um livro, uma revista, um gibi e fazer uma leitura ali por cima, de qualquer jeito, de qualquer forma, apenas por um puro entretenimento, uma pura diversão, tá? Então a gente tem atividades nesse capítulo, né? No caso, nesse tema, que eu chamo cada capítulo de tema, nesse tema, nós temos atividades onde você vai desenvolver, através do interagir em grupo, que no caso é com a sala inteira, né? Se ele sabe o que é ler, a importância de ler, o porquê de ler, tá? Depois, tem a parte de registrando ideias. Todo momento que tiver um livro registrando ideias é onde o aluno tem que escrever, ou seja, anotar, apontar informações, tá certo? Eu estou acompanhando o livro junto com vocês. Aí tem uma parte onde o aluno vai ter que compreender, né, qual é o ponto positivo e o ponto negativo de se pesquisar além do material escolar. Então você vai ter que fomentar que a pesquisa não deve ficar somente atribuída ao livro didático. A pesquisa tem que ir muito mais além do que o livro didático. Não é somente pegar o livro de português, por exemplo, estudar substantivo, sujeito, advérbio por ali e acabou. Não. Você, professor, você, educador, você, bibliotecário, tem que fomentar junto ao estudante, dizendo o seguinte, que o estudante ele tem que pegar informações, né, através de material didático e procurar em outras fontes de informação, né, para complementar esse conhecimento, não ficar somente limitado ao material didático, tá certo? Aí vai ter um texto, né, que ele vai mostrar que ler não é a mesma coisa de estudar, e aí nesse texto, você, educador, vai trabalhar o quê? Quem é o autor? Qual é o título? Qual o sentido do texto? Se tem alguma coisa similar entre o texto e o que se estudou agora, ou seja, o aluno tem que começar a fazer conexões. Ah, Matheus, mas isso tem em português. Sim, eu sei que tem em português. Mas muitas das vezes, né, na hora que eu coletei os dados, algumas questões o aluno não compreendeu por questão de interpretação. Eu apliquei um questionário com os meninos na hora da pesquisa e eu botei questões, por exemplo, marca a alternativa que está errada ou qual é a alternativa que está incorreta ou exceto. Então, nesse momento, os meninos tiveram dificuldade de marcar e foram as questões que tiveram mais erro. Por quê? Porque os meninos têm dificuldade de interpretar. A gente está muito focado nos instrumentais, tipo Enem, Prova Brasil, né? E tantas outras que são objetivos. O menino tem que marcar a alternativa correta, marca certa, marque qual é o sujeito. Não, a gente tem que começar também a quebrar, fazer o menino pensar, o aluno pensar, o estudante ele raciocinar em relação à questão e não somente ficar decorando os pontos. Então, identificar esses atributos no texto é essencial. Né? Quando a gente for trabalhar com fontes de informação, saber se a fonte ela é física, se ela é online, se ela é um livro, se ela é um periódico, é bastante importante o aluno ter essa consciência, tá certo? Então, esse é o tema número 1. Qualquer coisa, entre em contato, né? Estou à disposição de vocês, e a gente se encontra no tema 2. Não esqueçam de assistir também a parte dos estudantes antes de aplicar, né, o tema 01 com eles, tá certo? Tem um planejamento para vocês aí, tem algumas sugestões também, né, de textos e sugestões também de vídeos que você pode aplicar em aula ou você pode utilizar para aprimorar seu conhecimento, né, e disseminar as informações junto aos estudantes, tá certo? A gente se encontra no próximo tema. Até mais!